Senhor. Venho por meio desta carta lhe dizer as palavras que soam melhor pingadas através de tinta no papel do que gastas em saliva e maxilar. Afinal, foi este o dom que me deste. Talvez eu possa ser o primeiro a lhe expressar esse desejo, que todavia espero que interprete como uma ordem. Mas eu sei, não cabe a mim o meu destino. Por isso, entrego isto em suas mãos, para que você mesmo o faça. Eu me pergunto o que ainda há para ser feito aqui, mas o que já fiz, de bom e de ruim, é o que me chama a atenção, me fascina. Senhor, eu confesso que estou apaixonado pelo passado. Ser a combinação de dois seres, crescer e ter sido criado por eles. Levo junto a mim a última vez que pude olhar nos olhos deles. O tempo parou, e assim como a cara sempre acompanha a coroa, não há lugar que não me acompanhe. Onde quer que eu esteja, onde quer que eles estejam. Como um simples risco numa ranhura, transmite uma onda invisível que me produz sensações capazes de mudar a minha essência. O trabalhar de pistões que geram vibrações que me fazem interpretar essa mesma onda como canção. E assim como toda e qualquer forma de amor, a primeira vez que sente é como se fosse a última. E isso é o que me incomoda. Ser a última vez. Reflito e só de pensar que tudo passa, vai passar, nunca mais voltar, eu entro em delírio, em transe. Sou vítima do tempo, preso como um líquido na pressão de uma garrafa. O que eu quero é dançar na liberdade do seu compasso, sem tempo perdido a perder, as mais belas das suas invenções, dos seus desenhos com traços mais fortes e delicados. Levo na memória toda que tive bênção de me envolver ao longo da minha vida, seja por dias, meses ou anos. Como esquecer? Sabrina, cuidado e bem-estar. Não tinha vergonha de falar. Sofia, coração com vontade de viver, bondade para dar e vender. Bruna, simplicidade no olhar, elegância no andar. Amanda, eclética no que eu via, com mais repertório não havia. Laura, fruto do doce mais fino, levava a um só destino. Débora, forte e resistente, sabia o que de fato é ser independente. Alice, o cheiro e perfume, aroma que devia virar costume. Larissa, voz calma e sincera, nunca falava a Vera. Rebeca, estilo e bom gosto, de agosto a agosto, cada uma do seu jeito. As presenças e os toques que mais me fizeram arrepiar nessa vida. Que saudade de experienciá-las pela primeira vez, sem medo de perdê-las, do tempo passar e nada ser como era antes. Mas do que vale lembranças, imagens passadas, recordações que, embora eternas, serão enterradas junto a mim, enraizadas debaixo de 7 palmos de terra. Eu não quero isso, Senhor. Não quero perder tudo, como eu perdi ela, a maior das providências, a única que foi capaz de não mais deixar o dedo anelar da minha mão esquerda vazio. Leona, a melhor combinação. Maior defeito, com certeza, era a perfeição. Difícil controlar as aceleradas batidas quando ao seu lado. Que dizer dos olhos da cor mais profunda do universo? Portal onde a quarta dimensão não habita, não atinge, o tempo não passa nem volta. Permanece estagnado dentro de um só espaço sideral. Planeta inabitável que tive o prazer de civilizar, dominar, ser rei. Tirando os dias que me entregava a sua força maior, que aceitava e me rendia à dominação e exigência da rainha feito o bobo da corte. Oásis que, de fato, matou minha sede, me mostrou a felicidade escondida e que não só teve coragem e forças para me confrontar, mas recusar se entregar para o meu falso eu. A única que me entreguei, a única que se entregou. Agradeço por ela me fazer mudar, encontrar a minha verdade, estar presente, mesmo em muitas das vezes não estando. A dona da única raiva que eu entendia, a dona da única tristeza que mais confortava do que entristecia, a dona da única alegria mais simples, modesta e sincera que vivenciei. Que saudades. Eu pequei. Eu não quero pedir para voltar ao tempo. Peço um início, um novo início. Eu não quero experienciar tudo novamente. Quero pela primeira vez. Senhor, dê-me a graça da virgindade. Não mais uma vez, pela primeira vez. Com as mais honestas palavras. Saul.
Eu, eu coloquei umas coisas. Não sei se gosta. É isso? Nenhum lá. O que eu tô fazendo de errado? Eu só sou o filho que teve a coragem de lhe pedir isso aqui. Você sabe, todo mundo quer isso. Você nos criou. Mas enquanto os outros não têm coragem, eles ficam tentando tapar esse vazio, lhe pedindo coisas e mais coisas. Seres fúteis. Seres que só pensam em coisas materiais e não querem fortalecer o seu espírito. Ficam cheios de riquezas que não vão nem levar para sua cova. Mas eu sou uma pessoa diferente. E sendo diferente, eu esperava uma visita. Esperava uma luz, um norte. Eu tô aqui de olhos abertos, mas eu não enxergo nada. Eu tô ouvindo, mas eu não escuto ninguém. É, eu costumava respeitar o seu silêncio, mas eu não respeito mais. Então é melhor você vir aqui. Venha aqui agora, agora, e me mostra o meu destino. Imponha o teu julgamento sobre mim. Porque senão eu mesmo faço. É, você nos deu o livre-arbítrio, não é? Eu vou até teu encontro. Eu acho que ninguém vai me impedir, não é? Se a montanha não vai a Maomé. Você sabe o resto.
cedo, amor, mal começaste a conhecer a vida, já anuncias a hora de partida, sem saber mesmo rumo irás tomar. Presta atenção, querida, embora eu saiba que estás resolvida, em cada esquina cai um pouco tua vida. Em pouco tempo não será mais o que é. Ouça-me bem, amor, preste atenção, o mundo é um moinho, vai triturar teus sonhos tão mesquinhos, vai reduzir as ilusões a pó. Preste atenção, querida, de cada amor tu herdarás só o cinismo. Quando notares estás à beira do abismo, abismo que cavaste custas pés.